Aí, tá ligado? Aqui é MC Pereba, mandando o som do Barro Novo. Sucesso tal! No Barro Novo. No Barro Novo. Tava no Barro Novo. Eu e duas minas. Pegou uma van e subiu pra Tabatinga. E de lá, a gente foi tomar banho de piscina. E a piscina ficou toda vermelhada. Os segurança viram e elas ficaram foi morgada. No Barro Novo. No Barro Novo. Agradecimento aí pra Manito, Bruno Praça, Dieguinho aí, ó, Vice Louco, um abraço pra dentro no PCD, Julinho San, Inielson Nery Produções. Mixagem DJ Julinho San.